Xigorda. Vendados e revestidos em plástico, o Ted e o Zero estão prestes a descer um iceberg numa moto de neve em direção a este grupo de ursos polares. Uau! Aqueles tipos estão a viver um sonho! E estão acordados! Não percam o Butt Wipe Extreme a seguir aos anúncios! Intervalo de Fizzburp! Espero que não tenha acabado! Por favor, só uma! Por favor! Mas, amigo, tu não queres isto? Está aberta desde ontem! Está meia vazia! É nojento! Perdeu o gás! Luta de lugares! Meu, és agressivo! Não, eu jogo para ganhar! E regressamos ao Butt Wipe Extreme! Yeah! Logo a seguir a uma mensagem de serviço público do Butt Wipe! As acrobacias que eu e o Ted fazemos parecem porreiras, mas são altamente perigosas. Por isso não as experimentem em casa, a menos que estejam numa moto de neve super fixe como esta! Ei, vejam só! Pode ser, meu! Isto é mesmo paril! Assim é fácil falar. Não tem de pagar estas cenas todas. Os patrocinadores dão-lhes tudo de graça. Patrocinadores? É isso! Porquê é que eu não pensei nisso antes? A X-Al pode ter patrocinadores! O sabor X delicioso da Fizzburp. Pelos vistos, também sabes. Hã? Olá, Kel. Queres uma Fizzburp? O que é que tu fizeste? A X-Al está proibida de lucrar com a luta contra o crime. Uou, tem calma, mana. Não te contei nada antes porque sabia que ias agir, assim. Tenho três palavrinhas para ti, Guy. Efeito secundário X-Al. E eu tenho três palavras para ti. Lacuna. Isso é só uma. Podes crer! Conta-lhe, Sheila! Parece que a Miss Fizzburp encontrou uma forma de contornar as X-regras. Sabes, tecnicamente, não estou a cobrar para combater o crime. Só tenho patrocinadores. É diferente. E... nem tive de fazer o acordo. Foi o agente da X-Al que o fez. Agente? Então, Kel, miúda, vamos falar. A seguir a isto, é importante, tu compreendes. Está lá... Oh, Marty, como está tudo? X-entrega especial para a X-Al. Um ecrã projetográfico G-Max de 4D com duas cadeiras reclináveis totalmente equipadas. Com os cumprimentos do meu patrocinador. Uau! Isto é mesmo fixe. Que eu quero dizer, é absolutamente xenogente que uses o nome da X-Al para teres estas coisas. Que seja... Uou, andas mesmo a enfardar. Devias ter cuidado, estás um bocado inchado. Estou a sentir-me... esquisito. Uou! Uou! Está lá? Jer, amigo! Oh, queres fazer uma sessão fotográfica com a X-Al? Sim, voltamos a falar mais tarde. Os leitores indicam que o teu xitabolismo foi comprometido, mas não tenho a certeza. Diz-me como é que posso ficar em forma! Para começar, podes parar de beber Fizzburp. X-emergência, X-emergência. Que foi? Agora dou para toda a gente. Pandilha de piratas, sempre a gamar. A roubar em botas novas. É fixe roubar a rimar. Arr. Calma aí, seus piratas. Preparem-se para enfrentar a ira da minha cliente, X-Al. X-Al? Vamos lá. Sou o Brian Smirk. Este era o cenário ao início da tarde em Brodeo Drive, onde o super-herói oficial do Megadale, a X-Al,
Ou melhor, a Xizau apresenta um novo estilo. Parece que a Xizau é uma grande banhada. Oh, és tão inteligente. Isto pede uma festa. Vamos deitar a casa abaixo. Sugiro que trabalhemos como uma equipa para acabar com a Xizau de uma vez por todas. É aqui, pá. E yeah, pois. Mas tu achas mesmo? Estás tolinha. Vilões, acorda. Agora, preciso de umas peças de porcelana para a minha caverna. Tem alguma coisa com um tema hispânico? Ah, sim, tenho. No 8º andar. Senhorita Xizau, bom, como você cresceu tanto. Considera-te também altamente insultado. Tenho um truque especial para ti, Xizau. Olha a sorte, como se chama? Yo-Yo do sofrimento com um golpe de capoeira. Com o nome destes eu espero que seja bom. Ah! Ups! Não! E não voltas! Octopus! Passa para cá a carteira e ninguém se magoa! Espero que saibas que a Xizau vai fazer-te pagar! A Xizau vai fazer-me pagar? Parece que não viu o noticiário, minha senhora! A Xizau está fora de forma para lutar contra o crime! Bom, nesse caso... Passa para cá o dinheiro, bafo de sushi! 1, 2, 3! Aqui vou eu outra vez! Adeus, Palerma! Candy Wrapper! Estás cheio de tido! Yo! Daqui me vou! Continuem com as vossas vidinhas, cidadãos! Eu estou bem! Obrigada! Preciso de um médico! Mil! Quer dizer, Xizau! Onde é que te meteste? Ando a combater o crime à grande! Bem, podes dizê-lo! Mas não! A Kelly foi capturada pela Tara! Oh, não! Vamos rodar! Hã? Está lá! Oh! Jer! Amigo! Como estás? Oh, viste a Xizau nas notícias? Oh! Já não queres que eu te represente? Está bem? Muito bem, pirralha! Diz-me porque andas sempre com a Xizau! Mas qual é o negócio? Ando sempre com a Xizau porque sou a presidente do Clube de Fãs Mundial da Xizau, ok? Clube de Fãs? Eu tinha um clube de fãs até a Xizau me roubar a luz brilhante dos holofotes! Sou o Brian Smirk, em direto da Brodeo Drive, onde uma vaga de crime está completamente a assolar a cidade. Parece que a tua amiga anda a perder fãs por todo o lado. Talvez possa ficar com eles. Pensa de novo, Skara! É Terra! Vai ser pior para ti se não soltares a Kelly! Chicote de máscara mega pestanas! Podes parar quieta! Nem pensar, Terra! Batom laser! Oh! Não tenho o meu cinto de armas de beleza! Porque não te serve, querida? Mas o quê? Oh, muito obrigada, Terra! Tu sempre foste tão simpática! Ei! Uau! Todo este exercício fez retroceder o teu xitabolismo! Xia! Meu, até que enfim! Olha só para isto!
Oh, que fixe! A X-Al tem um novo patrocinador. A Fizz Burp Light. Oh, bolas. Boa! Uh-oh.